E aí, galera do canal, beleza, pessoal? Então, no vídeo de hoje, teve muita gente que me pediu sobre as minhas bikes. Então, vou começar a mostrar para vocês aí minhas bikes e alguns feeling que eu tenho para passar sobre essas bikes. Eu quero agradecer a Dias Bike por me proporcionar sempre estar testando novas bikes aí e conseguir sempre entender melhor qual que é a diferença realmente de uma bike para outra. Então, para quem acompanha o canal mais tempo aí, lembra de quando eu peguei essa bike, eu tirei ela da caixa e tal, fiz um unboxing dela, fiz alguns vídeos, vocês vão procurar nos vídeos mais antigos, eu fiz até um vídeo rodando com ela no estradão, realmente na estrada de chão, percurso que a mountain bike anda hoje. E eu tô com ela agora já faz, eu creio que 6 meses, quase um ano, e eu posso falar um pouquinho melhor sobre ela. Então roda a vinheta e vamos trocar uma ideia sobre essa bike. Então, pessoal, nos vídeos mais antigos, vocês vão reparar o seguinte: naquele vídeo do mountain bike que eu fiz, eu troquei a relação dessa bike. Eu coloquei um câmbio. Ela vem com um grupo Tiagra original de fábrica. Essa é uma bike gravel, ela é a Diver Sport Carbon. Então, da linha de carbono, é a bike mais simples da Specialized hoje. Então, ela vem com um grupinho Tiagra, né? Ela vem toda equipada com Tiagra. Vem com os freios a disco mecânico, né? E ela vem com o Future Shock, com aquele amortecedor aqui na caixa de direção. Como eu falei, é uma bike gravel, né? Então, o meu primeiro intuito quando eu peguei essa bike era substituir a mountain bike, né? Eu queria ficar um bom tempo com ela, como eu fiquei, acho que 3, 4 meses com ela sem rodar de mountain bike. Então, todo o terreno que eu ia de gravel, né? Aqui na minha região não tem trilhas fechadas, né? Então, é tudo estradão, chão batido, muita pedra, até pedras grandes, devido à nossa terra aqui na região ser uma terra muito vermelha, o pessoal dos sítios, das fazendas, jogam bastante cascalho, então ficou uma terra bem cascalhada, né? E até era o meu medo com ela. Ela vem com um pneu original um pouquinho diferente desse que eu coloquei aqui. E como a gente aqui tem muita inclinação, né? Dependendo do lado que a gente pega aqui na nossa cidade, tem bastante inclinação. Eu fiz um upgrade nela, né? Eu tentei colocar um câmbio Deore, como é Tiagra, tentei colocar um câmbio Deore e não trocou direito, não funcionou. E daí coloquei um SRAM, se eu não me engano é um X7 ou um X5, eu não lembro agora, né? Coloquei um SRAM e coloquei o cassete atrás, um 1142. Né? Então coloquei um cassete 1142 e a relação dianteira eu mantive essa que vem original. Ela vem com 48-34. Então coroa 48, coroa 34. 34-42 dava para subir bem. Ela é um pouco mais leve que a mountain bike, falando em subidas de estrada de chão. E enfim, esse foi o pneu original que veio nela, né? Esse é um pneu Specialized. É o modelo Trigger e ele é a largura 700 por 38. Foi um pneuzinho bem legal, vocês podem ver aqui. Ele tem uns cravinhos pequenos e tal. E até vocês podem ver por dentro que ele está um pouco sujo. Eu montei ele com tubeless. Apesar de ser um pneu com arame e o aro não ser para tubeless, ficou funcionando legal, né? Então, a primeiro momento montei, funcionou, ficou zero bala, né? Não precisei fazer adaptação, nada, só foi colocar ele e montar como o pneu tava novo, né? Daí eu rodei com ela bastante tempo nessa configuração, atrás 1142, né? E com esse pneu original. Só que quando eu ia com a galera do road ou ia pro asfalto e tal, a bike ficava realmente mais pesada. Então, para a galera que quer ter uma gravel para fazer as duas coisas, é legal, é show, ela faz realmente as duas coisas. Tanto é que no vídeo que eu fiz lá no começo, quando eu peguei ela, eu fiz um estradão com ela e fiz mais de 1.000 km de estrada de chão com ela,
super show, a bike não deixa nada a desejar. Herbert, o que que ela... E para andar junto com a mountain bike? Pessoal, sofre um pouco para andar junto com as mountain bike, né? Depende do terreno. Dependendo do terreno, a mountain bike sofre para andar com ela. Como assim, Herbert? Tipo, ó, descida. Quando pega uma descida íngreme com muita pedra, os freios mecânicos, você acaba sofrendo bastante para segurar ele. Eu, para mim ter uma melhor potência de frenagem, eu segurava no drop para a alavanca do manete ficar maior, né? Então eu precisava fazer menos força. Então, geralmente, com o tempo eu fui ganhando confiança com a bike e para descidas muito íngremes eu segurava no drop e freava o manete lá na pontinha, que ele tem um pouco mais de alavanca. Mas não tem como descer estradão, pedra solta junto com a mountain bike, esquece. Ah, e onde ela só a mountain bike sofre para andar com ela? Quando a gente pega aquele planão de terra bem batida ou até aquele falso plano subindo, a bike é imbatível. Por ela ser mais leve que a mountain bike para rodar, ela é imbatível nesse tipo de terreno, né? Então, falso plano subindo ou até uma subida um pouco mais íngreme ou até mesmo um terreno mais chato numa reta, a mountain bike sofre um pouco para andar com ela, até por questão da relação. Então, você que está querendo comprar uma gravel, para fazer os dois percursos, dá para fazer, vai super bem. Rodei, como eu falei, acho que entre 4 meses com ela, chão e asfalto. A bike é muito legal, só que você sofre para andar na mountain bike e sofre para andar na road, né? Na road, pela questão que esses pneus originais dão bastante arrasto. Mas não é só isso. O momento em que eu saí da gravel, tirei os pneus e transformei ela num speed, eu tava num pedal lá em Cianorte, junto com a galera, peguei uma descidona e tal, muita pedra solta, acabei cortando o pneu dela, chegou aqui na loja, fui tentar fazer o tubeless, já não segurou mais, até porque, como eu falei, o pneu não é para tubeless. Aí eu falei, não, eu tô querendo pegar uma mountain bike de volta, vou voltar, vou colocar uns pneus mais finos, e fiz a substituição dos pneus, coloquei esse aqui, que é um pneu da Specialized também, esse é o Rubê, se eu não me engano, 700x30, né? Então esse aqui é um pneu 700x30-32, é um pneu já um pouco mais fino, né? É o mesmo pneu que vem original na Specialized Rubê, e coloquei para rodar no asfalto com a galera, só que ainda tive que fazer a substituição do cassete e do câmbio traseiro. Atualmente eu estou usando um cassete 1128 e o câmbio traseiro eu voltei o original Tiagra. Por quê? Porque a relação que eu estava usando, a relação 1142, faltava muita marcha intermediária quando estava com a galera já num pelotãozinho um pouquinho mais forçado, né? Faltava muita marcha intermediária. Então acabei voltando o 1128, melhorou bastante a bike, trocando os pneus, trocando o cassete, melhorou bastante a bike. Mas a questão é a seguinte, quando eu vim para gravel, eu saí de uma Lay Sprint, que é essa bike que o Sagan tá correndo, Tour da Wonder, aí uma bike de alumínio muito punk, sem dúvida uma das melhores bikes que eu já andei, e saí e vim para essa, que é uma bicicleta que não é uma pegada muito agressiva, né? Então eu ainda estou sofrendo com a geometria da Diverge, mas isso com o intuito de road, né? Só de speed, né? Aqui ela acaba perdendo um pouco por causa do pé de vela 48-34. Para quem conhece de speed, sabe que a galera acaba usando bastante a relação 52-36 ou 53-39. Eu, pessoalmente, na speed eu rodo com 53-39 e eu tô sofrendo bastante com a transmissão dela, mas como eu falei, pro que essa bike é feito, muito top. Então, essa é a minha Diverge, né? Como eu falei, a Diverge Sport Carbon. Essa bike, recentemente, eu coloquei ela para venda. Então, se alguém se interessar, pode entrar em contato comigo. Porque agora eu vou
também fazer mais uma troca para testar mais uma bike aí e passar esse feeling para vocês. Mas é uma bike super show, como eu falei, gostei bastante de rodar com ela no asfalto, com essa configuração, uma bike muito confortável. O que eu sinto bastante diferença quando eu saio com a galera é aquele asfalto mais ruim, mais áspero, a galera sofrendo, ou até mesmo aqui na nossa região, a região mais agrícola, quando a galera faz colheita. Então fica bem sujo o acostamento, e com essa bike eu não tenho problema nenhum e até me saio melhor do que a própria Road com a Diverge no asfalto. E na terra, como eu falei, dependendo do terreno, como eu falei, aqui tem bastante pedra, então dependendo do terreno, se é o terreno mais chato, com menos pedra, ou a região que tem bastante pedrisco, cara, vai embora, anda até mais que a mountain bike subindo e no plano. Então é isso aí, qualquer dúvida, entre em contato comigo, vou tentar explicar melhor para vocês qualquer dúvida que tiver. Então fica ligado, essa semana que entra agora eu vou estar em São Paulo fazendo uma especialização em bike fit, logo mais vai ter bastante novidade vindo aí pelo canal. Vou fazer um bike fit bem legal aí, quero fazer um vídeo desse bike fit, explicar como que funciona o fit melhor para vocês. E tem bastante novidade vindo por aí, logo mais tem um blog no ar, mais algumas coisinhas. Fica ligado, valeu, falou e até mais!